Sem roupa, tá maluca pra fuder. Ela quer de novo, quer mamar de novo. Mas hoje, né, dia. Não, peraí, Dupri, peraí, viado, deixa que eu mandei. E aí, geral, hein? Só quem gosta da Batalha dos Estudantes vai passar a melhor vibe, porque esse grito é conhecidíssimo. Isso é Batalha dos Estudantes e todo mundo ama! Eita caralho, eita desgrama! Essa Batalha dos Estudantes é a mais braba da cidade! Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade! Faça improvisada, é mó da hora ver essa fita compartilhada. Nós dois vem da minha quebrada, mas deu pra perceber que olhar no olho nunca vai arrumar nada. Cê sabe que esse é o nosso sonho, porque quando eu faço o verso você some. Não importa qual de nós dois foi pra final, se você for ou se eu for, bota essa porra nosso nome. Tá no seu nome, mas o Neo vai resolver, cê resolve. Ei, você revolve. Se vocês for da mesma rua ou bairro, vocês se resolvem. Tá tranquilo. Brincadeiras à parte, eu faço meu free. O importante é que alguém tem que ganhar. Então vai ser esse lado aqui. Se eles for da quebrada, ele se resolve. Da mesma quebrada, cê é quebrado. Hoje pra sua quebrada só volta um e ele tá bem do meu lado. Cê tá ligado, o bagulho é louco. Cê fala de revolve, então karma. Que uma mente com informação é mais municiada que muita arma. Só que os caras falam que nós é irmão, sabe que agora a rima já embrasa. Um não volta, se revolta. Hoje você não volta lá pra casa. Aê, cê tá tirando. No final das contas é um arrombado. Eu faço improvisado seguindo o legado, porque você é só dotado. Só que você começou falando que nós era da mesma arte. Eu só acho que você é esboço. Você volta lá pra casa, no fundo do meu bolso, tchau. Essa aqui é a fita, aqui na calminha. De um lado tá o Kenashi e do outro a folhinha. Ei, meu aliado, ele volta no seu bolso e na sua barriga volta o parceiro do seu lado. Você tá perdendo a linha, você manda mal, é aquela história, lobo mal é a vovozinha. Lobo mal é a vovozinha, né, meu mano? Olha o tamanho do meu ouvido, mesmo assim eu não tô te escutando. Tá ligado? Se você toma, bagulho é louco, sem caô. A diferença é que eu sou lobisomem, eu viro ao contrário, eu sou caçador. Só o primeiro round esse aí, família, é isso. Por ordem de rima, muito barulho, que gostou das rimas do Kenashi e do Neo. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Caixa Baixa e pro Nelis. Vamos mais uma pra confirmar. Muito barulho, que gostou das rimas do Kenashi e do Neo. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Caixa Baixa e pro Nelis. Sei lá, no primeiro. Calma aí. No primeiro grito cê deu aqui. Que no deu, já? Grito deu aqui. Deu, a gente vai decidir. Não, não é isso. 1x0 Caixa Baixa e Nelly, certo? Aê! Tudo que vai! Volta! Aê, vamos animar, dá atenção, certo, nos MC. Aí eu quero ver geral, certo? Vivendo o ângulo, bem o mal, equilíbrio em yang, o que vocês querem ver? Segue! Entre o bem e o mal, equilíbrio em yang, o que vocês querem ver? Segue! Eu fui adotado, tirado de esquisito. Aprendi rima na base, eu sou malvado favorito. Aí cê tá ligado, sem querer desmerecer. É frustrado, vou ser adotado, sou melhor que você. Realmente você é o malvado favorito, mas pra mim esse MC é muito esquisito. Até porque você já nas desliza. Cê é o malvado favorito, cego representa onde cê pisa. Nossa, você é cru, mas quando eu rimo a rima sai da epiderme. Da hora, se você é mini, você é cru. Na verdade eu sou cria, você é cru e eu sou GR. GR, agora eu acho que essa corrida é igual Tom e Jerry. Então eu acho que você rimou molento. Não é gru, é numa gruta que prendeu seu pensamento. Nessa você apoiou, enquanto ele tá na gruta, engrutou. Cê tá ligado, nessa você apanha, fica tranquilo, esquisito. Primeiro...
primeiro MC que tem a cara de mosquito. Cê tá na gruta, tá na disputa, o seu cuzão. Deu pra perceber que no fim você é ramelão. Realmente tá na gruta, porque já ficou no chão. Tá na hora de criar a sua ideia e Platão. Mas quando eu faço verso, mantém a disciplina. Eu posso morrer dentro de uma gruta, mas na parede vai estar escrita todas as minhas rimas. Realmente nesse bang, como uma arte ruim peste, vai estar escrita com seu sangue. Você também é magrinho, não te admiro. De um lado tá o mosquito, do outro tá o Zika vírus. Começa, eu vou puxar o grito aqui, tá ligado? Dois versos, quatro vezes quatro. Ó, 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 deixa a cena no nosso nome, é os menor de SP. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Se você tá duvidando, passa a ponte pro CV. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Passa a ponte pro CV, traga RAP, porque esse MC não é quebrada. Deu pra perceber que você não tá trazendo uma rima bem elaborada. Cê toma punch na cara, até porque você, sua ideia é preservada. Que nem eu falei, cria sua ideia, pois ela nunca é bem fundamentada. Você falou que não, essa porra aqui eu não criei ideia. Mas cê sabe que no primeiro round minha ideia infestou a plateia. Cê falou que é punch na minha cara, agora com as suas consequências cê arque. Só que Deus falou aquele ditado, se joga na face e vira outra face. Contamina a plateia, sabe que agora cê não sobrevive. Você tem a síndrome de Eminem, você só fala aquilo que não vive. Cala sua boca, você marca a toca. No final das contas cê já tomou pipoco. Não fala de louco, porque toda a vivência que você fala truta é sempre dos outros. Eu sou Eminem, que nasci pelo amor. Eu pago de Eminem. E cê é de Salvador, então pega a visão. Tomou, ô seu idiota. Aí. Aí. Pega essa punch de derrota. Fala de Salvador, esses caras na batalha sempre tá falando. Deu pra perceber que pro MC e Kenashi você já tá decorando? Eu não tô interpretando, sabe que pra mim você é delinquente. Eu que sou o Salvador, pelo amor, mas a vergonha da mídia tá aqui na minha frente. Vergonha da mídia, ô meu pô camarada. Eu posso ser vergonha pra minha vida, mas eu sou orgulho pra minha quebrada. Quebrada, e eu sou tão sujeito homem que eu carrego o nome da minha e a sua também carrega o nome. Muito barulho pra essa batalha! Não, de verdade, de verdade! E aí, família? Mas muito barulho pra essa batalha! Porra! E aí, família? Por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Kenashi faz muito barulho! Uou! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Neres! Uou! Mais uma pra confirmar, aê! Muito barulho quem gostou das rimas do Kenashi! Diferentemente, barulhos, barulhos pra rima do Neres! É isso, não sei o que eu faço. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Kenashi. Só uma mão e segura, vou contar de primeira pra não ter erro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 51 mãos pro Kenashi, pro Kenashi, certo? Faz muito barulho pro Kenashi aí, família! Família, diferentemente, levanta uma mão quem gostou das rimas do Urares. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e uma, trinta e duas. Kenashi, né, a próxima fase. Caralho, de verdade! Parabéns, mulheres que acham baixo.